Oi, tudo bem? Desculpa a visita, eu só vim te falar. Tô afim de você, se não tiver, você vai ter que ficar. Diz aí! Com essa sua vidinha de balada, e dá outro gosto pra essa sua boca de ressaca. Fala, gente, tudo bem? Aqui é o Henrique. Aqui é o Juliano. Pô, a gente tá aqui pra agradecer o carinho de todo mundo que veio aqui no Espaço Hall. Pô, primeira vez do Henrique e Juliano no Espaço Hall. Isso aí, galera. Espero que seja a primeira de várias, viu? É isso aí. Só chamar que a gente vem. Beijo pra todos. Alô, galera, tudo bem? Aqui é o Zé Neto. Aqui é o Cristiano. Tô bem, cara.